sobre morar bem, viver momentos incríveis. É sobre isso que eu quero falar hoje com você. Seja bem-vindo a mais uma casa lindíssima. Estou aqui no Serimbura de São José dos Campos, um dos condomínios mais bonitos da nossa cidade. E detalhe, essa casa está pronta para você viver dias incríveis. Conheça comigo e se encante. Com 1.200 metros de terreno e em 700 metros de área construída, essa casa está assim sensacional. Quero dizer para vocês que aqui nós estamos em uma casa muito bem localizada, com 5 suítes, escritório, ponto para elevador e muito mais. A casa, gente, traz uma qualidade sensacional para você viver aqueles dias com a família, com as crianças, dias maravilhosos. Venha comigo ver esse espaço integrado que nós temos aqui, que é maravilhoso. Olha só, imagine você aqui vivendo, curtindo aquele verão, curtindo dias maravilhosos. Você merece. Veja muito mais. A integração que essa casa traz é realmente assim encantadora. Olha só, estou aqui na área gourmet, onde facilita a nossa entrada para a cozinha, a saída para a piscina. Aqui realmente você fica em um bem-estar sensacional, gente. Olha que qualidade, nós temos uma bancada também, né? Então aqui temos pedras maravilhosas, uma decoração assim que está um luxo. E detalhe, você também vai ter aqui toda a casa já preparada para automação, aonde facilita o seu dia a dia. E aqui, nada mais, nada menos, a arquitetura é também de um arquiteto super renomado da nossa cidade, que fez com muito carinho esse projeto e deixou assim espaços maravilhosos nessa casa. Venha conhecer comigo os detalhes, que com certeza valoriza muito mais essa propriedade. Nós estamos nesse living que ficou assim num ponto estratégico da casa. Olha a iluminação natural que a casa oferece, essa ventilação que a casa tem. Realmente, gente, está assim maravilhoso. E olha que espaço gostoso. Nós estamos aqui nesse living, onde você pode descansar, ter aqui visitas maravilhosas com os amigos e, com certeza, viver momentos agradáveis. E essa cozinha que está linda, todos com eletrodoméstico da Eletromec e fora também a movelaria solta que está assim um luxo, movelaria de altíssimo padrão. E claro, gente, aqui essa casa vai estar sendo vendida com tudo dentro, exatamente com tudo prontinho para você vir e morar nessa casa linda. Thank you.
sem falar que aqui nós temos também um home cinema, onde você vai ter aquela tranquilidade de assistir aquele filminho, comer aquela pipoca e aproveitar nessa sala especial de cinema, onde você tem essa privacidade, esse fechamento e traz aqui uma acústica maravilhosa. Que coisa boa, não é? Agora tem aquelas suítes maravilhosas para você conhecer e se encantar. Venha comigo, vamos lá, vamos conhecer? E olha só, nós temos esse espaço que ficou maravilhoso aqui no piso superior. E detalhe, aqui nós trazemos uma sala íntima que facilita o dia a dia para descanso à noite, não é? E tem também os quartos que estão lindos, mas a cereja do bolo é essa suíte master que está assim maravilhosa. Venha comigo, olha só, com uma paleta de cores maravilhosa. Ela traz aqui o conforto para você daqueles dias de descanso, realmente viver experiências lindas, realmente maravilhoso. E fora também esse closet maravilhoso que está lindo, olha o tamanho do closet, que está assim fantástico. E a sala de banho, que traz toda a sua elegância em cores dourada. E olha só, a paleta de cores também tá bem clean. Está assim lindo demais de viver aqui. É bom estar aqui descansando um pouquinho, sentindo esse conforto. Que casa confortável, gente! Realmente vale a pena! E quero aproveitar esse momento também para dizer a vocês: se inscrevam no nosso canal, dê um like, comentem aqui sobre esse vídeo, sobre essa casa, porque nós estamos aqui preparados para mostrar a vocês casas incríveis.
Que casa maravilhosa! Esse espaço está assim lindíssimo, tudo para você viver muito, muito bem. E claro que eu quero aqui dizer muito obrigada por estar conosco, por fazer parte da nossa história. E a Inove Vale está pronta para lhe dar aquele atendimento que você merece e exclusivo. Vem com a gente, a Inove Vale entende você. Até o próximo vídeo!